Você vem com a gente na transmissão da CBFS TV. E eu vou falar... Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol. Vamos para o segundo jogo da noite. Vem aí SERC, o CDB em Leoas da Serra. Ginásio Guarandizão em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E já já a bola vai rolar para o segundo jogo. Tivemos, é claro, o atraso, sempre lembramos. Estamos aí com 1h34 de atraso por conta da queda de energia. A energia caiu no ginásio durante 2 horas e atrasou o jogo anterior. As atletas no trabalho de aquecimento, no gramado. E a gente vai acompanhar tudo com você a partir de agora. Eu sou o Breno Monsef, muito prazer. Vamos nessa em mais uma transmissão. Lembrando que nós tivemos ontem um empate em 1-1. Se as Leoas da Serra vencerem hoje, ficam na situação de aguardar, é claro, o jogo de amanhã. Mas aí configuram a classificação, né? 4 pontos. Caso o Stein Cascavel vencesse amanhã a equipe do SERC, e aí dependendo da questão de índice técnico, de desempate, poderia passar em primeiro ou segundo. Agora, se SERC vencer, as Leoas da Serra podem ser eliminadas amanhã. Teriam que torcer para a vitória do SERC. É claro, questão de conta. Aí, você está vendo na tela aí, ó, tentando ilustrar um pouquinho mais o que eu estou falando. Contas, a gente vai fazer mais amanhã. Mas hoje, vamos aguardar primeiro o resultado. Para as Leões da Serra é importante a vitória, por ter empatado ontem, um novo empate pode comprometer. E no grupo B, ó, o Londrina já está eliminado, com 2 jogos e 0 ponto. Tá bom, Magnus e Femali já estão classificados, jogam amanhã para definir o classificado em primeiro e o classificado em segundo. Mais uma vez eu agradeço você que está junto com a gente, você esteve junto com a gente desde cedo, a gente está aqui, né, na expectativa desde cedo. Teve a questão da queda da energia, você não foi embora, continuou com a gente. Eu fico muito feliz, muito obrigado pela moral que você sempre dá pra gente nas transmissões da CBFS TV e também do nosso futebol. Nessa dobradinha que esteve junto na Supercopa Masculina e agora na Supercopa Caixa Feminina. E é sempre bom lembrar também que dá vaga na Libertadores, né? Quem é o campeão? Quem for o campeão no próximo domingo irá pra Libertadores. Reta final do aquecimento, dá tempo de bater bola com o Otávio Bocão nos comentários, meu parceiro Otávio Bocão, em mais um jogo, nessa maratona de jogos. Estamos juntos desde ontem, estaremos até o próximo domingo, ontem, hoje, amanhã e sábado, 2 jogos por dia, e aí no domingo é só a grande decisão, apenas um jogo. Expectativa, né, estreia da SERC, que tem a parceria com a UCDB, a Universidade Católica Dom Bosco, e as Leões da Serra, que já vimos jogar ontem, é um bom time. E a expectativa sua para esse segundo jogo da noite, meu parceiro Otávio Bocão. Muito boa noite, Breno. De volta aqui na CBFS TV, nosso futebol, para a Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Uma grande competição. Estamos no segundo dia dessa belíssima competição com jogos excepcionais de um grande nível. Temos a estreia do SERC nessa competição. O treinador Nando Borges está muito motivado para essa competição, como anfitrião, jogando em seus domínios, já que, mesmo que seja de Chapadão do Sul, o time do... como se diz, a equipe, né, do SERC, mas está sendo representado aí no Guanandizão pelo povo já Mato-Sul-Grossense, né? Então a gente acha que podemos ver, sim, uma grande exibição dessas meninas do SERC, mesmo que não estejam ainda no seu melhor momento. Estão motivadas para enfrentar jogadoras de altíssimo nível, de um lastro maior no cenário nacional do futsal feminino. E, evidentemente, vai render bons frutos para um time que ainda não está por completo no cenário nacional, assim como foi o Londrina estreando na competição, que acabou de sendo eliminada nesse jogo que acabamos de fazer, e consequentemente trará bons frutos para esse time do Londrina, que é muito bem treinado. O SERC também, o Nando faz um ótimo trabalho. As Leões da Serra dispensa comentários, que é um time já consolidado no cenário nacional, com grandes jogadoras, mas evidentemente, eu sempre falo, quando o árbitro apita, são 5 contra 5
E aí quem tiver mais caixa para vender vai conseguir aí um resultado positivo. Claro que no final acaba prevalecendo um time de maior técnica, maior qualidade, maior imposição física. Esse é o esporte coletivo geral. Pessoal já chegando aqui na CBFS TV no YouTube, ó. A Rosilene, também a Joana Medeiros, o TS, Francisco Leonardo, mandando um abraço para a equipe das Leoas. Dom Arrezende, boa noite, bora para mais um grande jogo, é isso, cara. Diogo Cruz torcendo pelo SEC, valeu, Diogo. Márcio Alex por aqui também, na torcida pela Aninha, da UCDB. O Deixar estava perguntando, né, sobre o jogo do Londrina. Pois é, cara, já expliquei. É sempre bom lembrar e explicar para quem está chegando. E para você também, é óbvio. A gente teve 2 horas de atraso por conta da energia elétrica, né? Então aí os jogos foram para frente. Foram para frente. Então, realmente, aqui vai atrasar um pouquinho mais. Depois começarem no máximo em 5 minutos. Essa é a nossa expectativa. Deixa eu chamar também o Lucas Mendonça, nosso repórter à beira da quadra. Está desde ontem junto com a gente. Vai estar até o próximo domingo nas transmissões aqui da CBFS TV, do nosso futebol. Meu parceiro Lucas Mendonça, o que você está vendo aí? Pode trazer para a gente dos bastidores de preparação para esse SEC, o CDB em Leoas da Serra. Boa noite mais uma vez, Lucas. Muito boa noite, Breno Monsef, muito boa noite, Otávio Bocão, muito boa noite a todos ligados aqui no nosso futebol e também na CBFS TV. Olha, o Bocão foi muito feliz com a questão da motivação. O time da casa, certo, o CDB, está muito motivado, ainda mais com o resultado de igualdade ontem. Vale lembrar que o time da Cerco CDB disputou pela primeira vez no ano passado a Liga Nacional de Futsal e foi muito bem, conseguiu a sua classificação para a fase quartas de final. É um time que tem alguns reforços, entre elas a Aninha, que defendeu outro clube local, time do Deck Operário, que agora é só Douradina. Ela esteve defendendo esse time nas últimas temporadas. Ela chega para reforçar a equipe da Cerco CDB. Cerco CDB, que aqui no estádio Mato Grosso do Sul é uma equipe muito tradicional. Já foi 12 vezes campeã estadual aqui de Mato Grosso do Sul. Já foi 2 vezes vice-campeã, como é um time universitário, como eu disse. Já foi 2 vezes vice-campeãs dos Jogos Universitários Brasileiros no ano de 2015 e de 2022. E também na Taça Brasil, que foi disputada aqui em Campo Grande em 2022, a Cerco CDB também foi vice-campeã. É uma equipe rodada, uma equipe que tem a base há muito tempo comandada pelo técnico Nando. E é uma equipe que vai disputar mais uma vez a Liga Nacional. É esperança para a cidade de Campo Grande, está muito bem representada e com alguns reforços, como eu citei, o time da Cerco CDB, que vem aí para mais uma empreitada. Ano passado, por exemplo, o time foi semifinalista do Jubes, né, Jogos Universitários, chegou às quartas de final da Liga, foi campeão estadual depois de 2 temporadas, ficando com o vice-campeonato, voltou, disputou Taça Brasil, disputou Supercopa, estreou na Supercopa no ano passado. É uma equipe que é acostumada a grandes jogos e a expectativa é muito grande. Para enfrentar essa equipe do Leoz da Serra, que dispensa comentários, e ontem foi valente contra a equipe da Star, empatou, e teremos um reencontro, como eu já disse, da Jennifer, que defendeu a Cerco CDB no ano passado, agora está defendendo as cores da equipe do Tabuão. Da equipe das Leoas. Então teremos esse reencontro. Vale muito você assistir esse jogaço, porque em caso de vitória da Cerco, teremos classificação da Cerco CDB. Caso contrário, o time das Leoas precisa fazer o resultado e ainda torcer na última rodada. A última rodada que tem Cerco CDB contra a equipe da Stein. Então só tem casca grossa, só tem jogão. Então aí, salientando aí essa movimentação, essa equipe da Cerco CDB, que vai disputar mais uma vez grandes campeões. Também foi campeã aqui dos Jogos Escolares, né? Dos Jogos Abertos de Campo Grande e também dos Jogos Abertos de Mato Grosso do Sul, aqui na questão local, viu, Breno? Valeu, meu parceiro Lucas Mendonça. Panorama completo aí da Cerco e o CDB. O pessoal também tá terminando o trabalho de aquecimento. Aproveitar para apresentar o Gabriel, ou reapresentar o Gabriel, né? Tava ontem com a gente, tava hoje mais cedo também. Segue agora para essa segunda partida da noite. O Gabriel tá ali no cantinho inferior direito da tela. Você que tá vendo ele ali, se apresentando para a rapaziada. Por quê? Ele é o nosso intérprete de Libras. É uma parceria espetacular da CBFS, que é a Confederação Brasileira de Futebol de Salão,
junto com a Caixa Econômica Federal, junto com a Confederação Brasileira de Desportos para Surdos. Então, desde ontem, a transmissão da CBFS TV e também do nosso futebol com essa acessibilidade para toda a comunidade surda que acompanha junto com a gente as transmissões. Eu confesso que ontem, quando eu soube disso, eu fiquei até emocionado, porque eu não sabia, fui saber praticamente na hora da transmissão. Gabriel estava ontem com a gente, o Pedro também chegou hoje para agregar o nosso time dos intérpretes. E tá ali, ó, fazendo para você a interpretação, a tradução para Libras, com os sinais da nossa linguagem brasileira de sinais. O Gabriel, daqui a pouco tem o Pedro também junto. Então, muito bem apresentado e explicado para você, né? Não é comum na transmissão esportiva ter a tradução para Libras. Então, a gente tem, vai promover a novidade e vai explicar e apresentar para você, tá bom? Tá mandado aí também o nosso registro para todo mundo que tá ligado com a gente. Estamos aguardando a reta final do aquecimento. São 15 para as 10 em Brasília, 15 para as 9, horário local. Toda a nossa expectativa para a bola rolar daqui a pouquinho para esse jogo decisivo entre Cerque, o CDB e Leões da Serra. Como ontem a gente teve um empate, se a Cerque vencer, vai a 3 pontos, né? E aí ultrapassaria as Leoas e a equipe do Stein Cascavel. E amanhã enfrenta o Stein Cascavel. As Leoas poderiam ficar de fora, né? Dependendo do resultado de amanhã. Então, assim, a vitória para a Cerque, ela vale muito, ainda mais jogando em casa, né, Bocão? Imagina, para essas meninas também da equipe da Cerque e o CDB buscar uma classificação jogando em casa. A partida de hoje contra as Leoas, que é uma equipe mais tradicional, vale, e vale demais. Porque pode ter essa vaga na semifinal da competição. A verdade é que é o grupo da morte, né? É. Não tem como fugir disso, porque mesmo se ganhar hoje, ela tem que amanhã fazer uma grande partida com somente o Stein Cascavel, que é o time, talvez, pode ser o time a ser batido dessa competição, pelo que vem acontecendo nos últimos anos para o Stein Cascavel. Mas é um equilíbrio muito grande, vai ter que se doar o máximo nessa partida de hoje, que mesmo que sendo uma partida de estreia, você tem que ter, pré-determinar o que você quer. Vai fazer prevalecer o que? Bom, eu quero isso. Eu quero estudar o adversário, quero jogar numa linha mais baixa para sair em contra-ataque, não posso me expor tanto com uma equipe tão forte que é a Leões da Serra. Se por acaso eu tentar marcar lá em cima, eu corro o risco de cansar, não fazer o gol, porque mesmo que eu roube a bola lá perto do gol, quer dizer, que eu roube a bola na primeira linha lá de marcação ofensiva, eu posso estar mais próximo do gol, não tem que fazer aquela transição marcando lá atrás. Quer dizer, como o Nando vai comandar isso, a gente vai ver no início do jogo. É óbvio que não é tão fácil assim, pela rotatividade, pela dinâmica, a intensidade de jogo de ambas as equipes. A Leões da Serra pode ser que esteja já um pouco mais maturada em relação ao campeonato, né? Estreou ontem, já tirou aquele peso. Ao mesmo tempo, tem um desgaste maior, porque fez um jogo ontem bastante difícil, foi pesado o jogo, bastante ontem exigido, com uma grande equipe contra a Stein, que teoricamente fez um gol no final, né? Quer dizer, fez um gol no final e teoricamente exigiu demais do time do Leões da Serra. Vamos ver como é que está o condicionamento físico dessas meninas. Agora, me parece um grande jogo. E a Bebel é uma baita de uma treinadora também, juntamente com o Nando. É aquela ali de óculos, ó, é camisa cinza, que tá do lado da número 17, a 17 por ali, que é a Jennifer. E a gente até brincou ontem, né? Cada hora que ela aparecia, tava ela gritando, corre de um lado, corre pro outro. A Isabelle Wollner, que é a técnica da equipe das Leões da Serra. Teremos aí aquela última conversa, o cumprimento do protocolo, a entrada das equipes em quadra, com a execução do hino nacional, antes da bola rolar na sequência para Cerque, o CDB e Leões da Serra. O último jogo desse dia, ainda há pouco, a gente teve a vitória e a classificação da FEMALE sobre o Londrina. Londrina que foi eliminado da competição. Está no aguardo desse encerramento. Lembrando que você pode participar com a gente na CBFS TV no YouTube. Breno! E você que está curtindo também pelo nosso futebol na televisão. Muito obrigado pela moral, cara. Você coloca a gente na TV da sala. Por aqui a Rosinha, o Lobo do Mini Índice, Eduardo Wiggers, Luciane Wolf. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado. Fala aí, Lucas.
Não, só pra gente completar, né, já que a SERC é a última equipe a estrear, a gente tem que falar por que a SERC tá credenciada a participar da Supercopa. A equipe da SERC, o CDB, no ano passado, foi terceira colocada na Copa do Brasil, por isso está aí nessa competição, viu, Breno? Valeu, Lucas Mendonça, o cara sabe tudo da beira da quadra junto com a gente. Essa última conversa aí da equipe das Leoas, junto com oração também. Muito sempre importante das equipes antes da bola rolar. Breno. E chegaram para vibrar bastante. Fala, Lucas. Só um detalhe que eu acabei esquecendo aqui. Falei dos reforços, né, da Aninha, que chegou defendendo a equipe rival daqui de Mato Grosso do Sul, a equipe do DEC. Agora vem para reforçar a SERC CDB. A Dani, que jogou na Liga Nacional pela equipe da SERC CDB, se transferiu para jogar na Espanha. Só que ela retomou aqui só para jogar aí a competição, por enquanto, só para jogar a Supercopa. A companheira dela, que joga em Portugal, saiu daqui da UCDB e foi jogar em Portugal. Também veio a outra Aninha, só que ela se machucou e não tem condição de jogo, tá, Breno? Valeu, meu parceiro Lucas Mendonça, com mais informações aí das duas equipes. E ali é Bebel, né? Que a gente falou, a técnica é sair com um crachá no peito, ó. É, pedindo raça, pedindo força. Vocês vão ver quando a bola rolar, né? E do outro lado, Nando Borges, que é o técnico da SERC e o CDB, o último dos técnicos a estrear nessa competição. Para as Leoas, um empate hoje ou uma derrota pode significar eliminação, né? Então, assim, para a SERC é classificação. Por isso que o jogo tem uma carga de tensão muito grande. A galera chegou um pouquinho mais, lembrando que tem uma hora a menos em relação a Brasília. Tudo vai chegando ao longo dos dias. No próximo domingo teremos certamente casa cheia. Às 11h30 da manhã, para a Brasília, 10h30 pelo horário local. Esporte feminino. A gente tá aguardando o louco tudo está de fazer o protocolo, né? O nosso mestre de cerimônias para chamar as equipes para entrar em quadra. É a Supercopa Caixa, diretamente do Guarandizão, em Mato Grosso do Sul, em Campo Grande. A apresentação dos times. E vem aí as entradas delas em quadra. Detalhe rápido, fala aí, Lucas. Não, só para avisar que matematicamente, né, você falou aí da vitória da equipe da SERC CDB, já garante a classificação, mas matematicamente Leoas não estaria eliminado, né, já que Stai também tem um ponto, mas aí teria que torcer para SERC CDB vencer novamente, né. É o panorama que a gente tem desse grupo da morte, como bem citou o Otávio Bocão. Exatamente, né, a gente tem que fazer contas amanhã, até brincar, a calculadora fica para amanhã. Hoje, classificado ou eliminado. Porque aí, por exemplo, teria que olhar para índice técnico para saber como é que seria a vitória de hoje, a própria vitória de amanhã. Então teríamos que pegar a calculadora para projetar. Vamos à execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
execução do hino nacional brasileiro. Vamos então confirmar as equipes. A Serc, o CDB e também as Leoas da Serra. Começando pela Serc, time da casa, time mandante desse jogo dessa noite, que abre a segunda rodada para o grupo A, né? Abre e encerra. Aí o Nando Borges. Tem a Vanessa, goleira número 1. Bruninha, número 4. Maísa, 4. Jana, meia dúzia. E a 9 é a Thay. É o quinteto inicial da equipe da Serc, o CDB. E as Leoas, dessa aí, ó. A Isabelle Volner. Agatha é a goleira número 1. Laura, número 11. Mai, com a 21. Rúbia, 44. E a Foguetinha, número 9. Esse é o quinteto inicial da Isabelle Volner. A Bebel. Vamos confirmar também a arbitragem para o jogo de hoje. Para esse segundo jogo. É a Paula Cirilo, do Paraná. É a árbitra principal. A assistente é a Juliana Ângelo. Temos também, né? A Mayara Rosa, terceira árbitra. A Everise Soares, a quarta árbitra. Andanclay Barros, anotadora. E a Laís Cáceres, responsável pelo relógio. A arbitragem toda feminina. E também temos a Márcia de Moraes, que é a delegada da Confederação Brasileira de Futebol de Salão. Breno. Vamos pro jogo. Lucas. Não, só se me permite corrigir, é o Andanclay Neves, tá? É o anotador aqui que tá aqui na mesa. As demais são mulheres realmente, tá bom? Obrigado, então foi feita a correção. Tava na relação anotadora, né? Então acabou indo no automático. O Andanclay tá ali nas anotações. Cara, olha a Bebel em quadra lá. É, Breno. Nova, né? Então, assim, quem olha assim, né? Antes do Bocão comentar, eu ia perguntar sobre a Bebel. Fala, Lucas. Não, só pra dizer, né? Frisar pra quem não acompanhou a transmissão ontem. É um reencontro dessas duas equipes que se enfrentaram lá em Lages. E a equipe da Serc CDB venceu, né? Um panorama muito equilibrado. Foi 4-3 para a Serc CDB, jogando pela Liga Nacional de Futsal. Venceu lá dentro do ginásio de Lages. E jogando na Supercopa, foi o contrário. 4-3 para a equipe da Leoas da Serra. Sendo que a Serc CDB abriu 3-0 no primeiro tempo. Então, um jogo muito equilibrado. Vamos pro jogo. Eu ia falar da Bebel, né, Bocão? A gente comentou sobre ela ontem, porque ela vibra, ela entra em quadra e tem uma leitura de jogo impressionante. Olho nela e também no Nando, que vai estrear na competição do outro lado técnico da Serc, né? Dois grandes treinadores estratégicos também, que jogam juntos. Eu acho que a Bebel ainda é a mais participativa, mas é impressionante a capacidade desses treinadores de potencializar essas meninas. Vamos nessa! Serc, o CDB contra Leões da Serra. Eu sou o Breno Monsef, muito prazer, estou nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça e com você junto com a gente nessa segunda rodada. Explicando mais uma vez porque atrasou, né? A gente teve um problema de energia no ginásio Guarandizão, então tivemos aí praticamente 2 horas de atraso. Aí a Mai, já bota em jogo para a equipe das Leoas, jogando de preto. Primeira finalização não foi legal, a Foguetinha acabou arriscando para fora. Vanessa já botou curtinho essa bola para a equipe da Serc. Dois tempos, 20 minutos para cada tempo. É o futsal de alto nível na Supercopa Caixa. Sexta edição da Supercopa Caixa Feminina de Futsal. Olha essa bola perigosa. Bolinha perigosa essa aí. Escanteio cobrado. Aí a Rúbia. Aí a Agatha acabou se livrando da bola. E a lateral para a equipe da Serc. Primeiro minutinho já foi. A Serc vencendo, se classifica. Possibilidade de contra-ataque, boa escapada, hein?
Boa escapada aí para a equipe das Leoas, que vão chegando. E olha como é que se lamenta. Tenta fazer uma pressão inicial a equipe das Leoas da Serra, Universidade Católica Dom Bosco, que é de Campo Grande. Então tá em casa. Contra-ataque aí, ó. Roubada de bola legal, o disparo e a defesa da Vanessa. Vanessa defendeu. Foguetinho bota em jogo. Queria domina a Laura. Volta na Ágata. É a goleira Ágata. Arriscou. Vanessa. Vai devolver. O jogo começa com trocação. E eu lembro a você que aí no finalzinho do jogo, você vai ajudar a gente a escolher a craque caixa da partida. Quem vai ser a melhor em quadra? A melhor em quadra leva o troféu. Craque caixa, o troféu é bonito, é legal demais e leva mesmo, né? A jogadora leva para casa. Fica de recordação. É um presente mais um da CBFS e da caixa para melhor em quadra. E você vai votar junto com a gente. Como é que funciona a nossa mecânica que a gente escolheu? Cada um de nós, eu, o Bocão e o Lucas, a gente escolhe um nome. Teve falta aí, né? A falta aí da Foguetinho. Falta em cima da Jana, camisa meia dúzia. Então cada um de nós escolhe um nome e dá o voto. Você é o responsável por desempatar. O voto da galera vale um. Nossa votação. E aí, é claro, na reta final do jogo, acontecendo algo, a gente pode mudar o voto. Ontem aconteceu, nos outros dois jogos não. Só pra explicar como é que funciona, né? A brincadeira nossa aqui é uma brincadeira que acaba escolhendo mesmo. Mas quando você participa, acaba sendo algo legal pra você interagir com a gente, tá bom? Então, tem funcionado legal até aqui, pessoal comentando no chat, debatendo. É bom que abre até mais uma pauta aí de debate com a galera. Então, no final do jogo, ali, faltando 5 minutos, 4 minutos, a gente abre a votação, deixa um tempinho, fecha a votação e aí fecha a escolha da super craque caixa da partida. Vanessa. Aí a Thay. Um destaque para você. Camisa 9. Tinha a opção da Jana, preferiu voltar. Passe errado. Ainda há pouco Londrina foi eliminado. Perdeu para o Femali por 2-0. Amanhã temos Femali e Taboão Magnus. Jogo marcado para as 5 horas, horário de Campo Grande, 6 horas, hora de Brasília. Logo depois, 7 horas em Campo Grande, 8 horas de Brasília. Serk está em Cascavel. Rúbia. Tentou com a Mai. Só ficou na bronca aí com o lateral para Serk, né? A galera vibrou, obviamente. A Maísa queria. Aqui embaixo quem pedia era a Jana, essa é a Vanessa. Recuperação da Mai, Rúbia. 16,5 para acabar o primeiro tempo. Rúbia, boa triangulação, hein? Boa triangulação para sair cara a cara, a Vanessa! Cresceu bem demais a Vanessa! E no jogo de chão, defendeu legal aí. Houve uma abordagem equivocada no meio da quadra. Quando faz um dois as jogadoras da Leoa da Serra, e aí a bola se afasta um pouquinho e ela perde a possível cavadinha quando a bola está um pouco mais adiantada. Ela não tinha como cavar. Se a bola está mais próxima do pé, ela poderia tentar a cavada. Mas a Vanessa é uma baita de uma goleira também. Sai para o jogo a Serk. Vai começar a ver já as substituições. Já começa a ver ali, ó. As primeiras substituições vindo para aparecer para o jogo. 16 minutos. E tá vindo a Dani, né? Reestreando com a camisa da Serco CDB. Número 15. Tá em quadra aí. Valeu, Lucas. Já tá em quadra a Dani, camisa 15. Não sei se você observou, o Breno e Lucas, as duas são muito parecidas no estilo de jogo, a Mai e também a Nath, que acabou de jogar lá no time da Femali. É verdade, jogadores insinuantes, né? São jogadores com características fisicamente, exatamente. Vai se escapar daí, ó. Tentativa aqui era para ali da Laura. É a Supercopa Caixa Feminina, mostrando para você talentos do futsal em todo o Brasil.
Olha esse disparo e a Vanessa defendendo. Chutaço da Maia, defesa da Vanessa. Bateu rapidinho o escanteio. Voltou lá com a Agatha. A Agatha arriscou. Não ficou legal o passe, não. Lembrando que a partir de maio temos a Supercopa. Não, temos Supercopa nada. Temos o Campeonato Brasileiro. A partir de maio, o Campeonato Brasileiro Masculino. 20 clubes, o Brasil inteiro representado. Vai ser legal demais a partir de maio, hein? Campeonato de longa duração, preenchendo ainda mais o calendário do futsal nacional. Brasileirão de futsal a partir de maio. E para quem, é claro, vai acompanhar o feminino mais ainda, teremos em julho a Libertadores. Ih, rapaz. Deu mole aí a Maia. Não me parece que não tem aquela... Ó, quem tá estreando agora neste momento é a Aninha. Vai lá, Bocão. Não, me parece que o Lando, ótima defesa, me parece que o Lando não tem esses quartetos pré-determinados na troca instantânea. Ó, vem cá as quatro, né? Ele vai tirando uma por uma. Isso pode ser bom também, não é uma coisa determinante pro futsal. E a Aninha, que o Lucas destacou, acabou de fazer esse chutaço pro gol. Mais um aí, ó. Mais uma tentativa, mais um escanteio. Ganha falta? Não, nada. Absolutamente nada. Primeiro tempo de jogo no Guarandizão. É a segunda rodada, grupo A. Ontem está em Cascavel. E Leoas empataram. E falando em empate, ó a posse de bola aí, ó. Literalmente igual. Impressionante. A gente vê a qualidade de ambas as equipes de movimentação constante, não para um minuto. Isso faz com que, em alguns momentos, se tenha uma fragilidade, uma dispersão, um desequilíbrio defensivo que propicia em alguns momentos a finalização do adversário. E isso é de se ver, né, nesse momento. Ó, as duas equipes marcando em cima, o cerco agora impossibilitando justamente a saída de bola, a movimentação de saída de bola do time do Leões da Serra. Vamos ver esse lateral aí, como é que vira. Jogada ofensiva. Tinha opção ali da Dani. Lá em cima era a Agatha com opção, né? Essa dividida aí. Vamos que agir. Você vê de novo o lance, ela junto com a Bruninha. Traz a cobrança, né? Tem que voltar lá. Rúbia, ontem fez um belo gol. O único gol da equipe na competição até aqui das Leões. Boa roubada aí, hein? Aninha perdeu. Rúbia, de cavadinha. Passe legal pra... era passe legal. Era uma cavada mais longa. Ela ficou muito curta a cavada. 13 minutos e 20. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Sai pro jogo aqui embaixo. É a Thay. Time da Serk, o CDB. Quase que pressionou ali, ganhou a Gi. Ganhou falta. Primeira falta aí do jogo, a Gi caiu. Cartão amarelo pra Thaís, número 5. Thaís Fragoso. A equipe das Leões da Serra sofreu essa falta. E a Thaís Fragoso recebendo, portanto, cartão amarelo, camisa número 5. Um destaque aí pra você, ó. Menos de 13 minutos. Falta pra equipe das Leoas. Ontem as Leoas abriram o placar cedo contra o Stein Cascavel. O jogo foi pesado, tomaram empate na reta final. E a preocupação da Vanessa em orientar a barreira. Tá lá a Aninha e a Fragoso na barreira. Vem aí a cobrança. Vamos ver se sai jogada ensaiada, normalmente disparo direto no meio da barreira. Aí o nosso desenhista de jogadas, o Otávio Bocão, fica decepcionado, né? Com esse tipo de lance, né, Bocão? Você que é um artista das jogadas ensaiadas.
Eu acho que tem que ter uma variação ali naquele momento para jogar a bola em cima da barreira. Pelo menos você, alguém está sobrando. Se você tem duas garotas na barreira, duas meninas, duas jogadoras na barreira, você tem duas jogadoras, consequentemente, sobrando. E alguma tem que ocupar o espaço para quem sabe receber a bola, entrar na linha do passe. Tentou a jogada aqui por baixo. A equipe da SEC, mas a bola já sai em novo lateral. 12 e meio. Mais trocas acontecendo. A Bebel fazendo a rotação das jogadoras aí. Vanessa. Busca a bola curtinha para a equipe da SERC. Falta de ataque, né? A Mai fez a falta aí de ataque. Em cima da Aninha. As duas desculpam de novo. Saiu para o jogo a Jana. E aí a Mai é o famoso tostão, né? Breno. Ou Paulistinha, dependendo da região do Brasil. Aquele joelho no joelho, dói, hein? E tomou uma caneta, né? É. A Mai tomou uma caneta, hein? Aí não quis devolveu. Perder. É, oh, peraí, não é assim não, hein? Pois é, aí devolveu com o tostão. Ou Paulistinha. Menos de 12 minutos, já o detalhe do Lucas. Aninha. Roubou a bola. Perdeu. Contra-ataque da equipe das Leoas. Vai avançando. Tinha opção até ali na frente. Acabou que saiu lateral. Fala aí, Lucas. Não, ele... O Nando é um treinador muito intenso na beira de quadra, né? E ele acabou reclamando com a arbitragem na questão do critério. Deram o amarelo para trás Thaís Fragoso num lance bem parecido e não deram para a jogadora das Leoas. Olha a pressão aí das Leoas. A gente nem comenta, é o melhor dos cenários. Também temos a arbitragem feminina dando um recado bem aí, hein, Bocão? Muito boa a arbitragem e nesses três jogos que já fizemos é a metade desse quarto jogo que nós estamos fazendo aqui pela CBF, STV e nosso futebol. É importante já fazermos essa avaliação que nós fizemos também. A avaliação na Supercopa Masculina. Sim. De futsal, no qual os árbitros foram perfeitos. Isso é bom para a evolução, para o desenvolvimento do próprio futsal. Eu lembro que na masculina teve um lance polêmico, em toda a competição, que deu reclamação e tal. Um lance. De nove jogos. Exatamente, né? Em nove jogos. Um lance. Então, assim, a arbitragem, a gente... É bom elogiar, porque a gente corneta tanto, reclama tanto, pede tanta evolução, melhora. E aí, quando a arbitragem está boa, a gente tem obrigação também de elogiar. Pô. Obrigação mesmo. Tem obrigação de elogiar. Eu acho que a gente tem o nosso fundamental papel para que a gente possa também fazer com que eles se sintam seguros. É, senão a gente vira corneteiro, né? Só corneta, só reclama. É, eles entram coitados. É. São passíveis de erro. Claro. Então, assim, quando a arbitragem vai bem, a gente tem a obrigação de elogiar, sim. Bola com a equipe das... Equipe da casa, né? Tinha opção na frente da Thay. Prefiro o passe para trás que não deu certo, não. Contra-ataque das Leões. Para sair cara a cara, Vanessa! Mais uma dela! Recuperação da Rúbia. Recomeça o time das Leoas. Mais uma falta. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Vamos chegando à metade da primeira etapa. Por enquanto, placar zerado. Nada de gols. Chegou ali a Ludi. Lembrando que amanhã também os jogos começando no mesmo horário, né? É claro, a gente esperando que a energia esteja funcionando desde cedo. Horário marcado: 5 da tarde, hora local. 6 da tarde, hora de Brasília. Vai ficar bom pra todo mundo. Bateu com bola rolando, né, filho? Aí reverteu o lateral. Então amanhã, 5 da tarde de Campo Grande, 6 da tarde de Brasília, Femali e Taboão Magnus. Eu espero também um jogaço, hein? Grupo B amanhã, fechando o Grupo B. As duas equipes já classificadas, definindo apenas o chaveamento. No Grupo A, a SERC enfrenta o Stein Cascavel. As Leoas não podem voltar para casa em caso de derrota, por exemplo, né? Porque ainda tem a chance de amanhã avançar. Então, as Leoas têm que ficar em Campo Grande, pelo menos até amanhã.
E a SEC também, né? 9 minutos pro fim. E olha a posse. Continua igual. 51-49 é igual. Empate. Lembrando que no sábado, aí sim, no sábado, jogos mais cedo. Tá bom? As semifinais acontecendo mais cedo. A gente vai martelar os horários para você não perder nada. E se você se inscrever na CBFS TV no YouTube, você acompanha todos os jogos e ainda recebe a notificação. No nosso futebol, vamos estar também sempre ao vivo, tá? Eita! Eita! A bola para Maísa. Eu perdi o arco, aquele corte ali. Corte seco. Boa triangulação rápida. Para sair cara a cara. Boa defesa também da Ágata. Estava esperta aí a goleira da equipe das Leões da Serra. Mai. Sábado, 4 da tarde, hora de Campo Grande. 5 da tarde, hora de Brasília. E depois... as... vamos ver esse ataque aí. A Maia avançou, não teve domínio. Contra-ataque é da SERC, que vem na velocidade. Maísa queria, Ágata. Sábado, 4 e 5, né? 4 da tarde de Campo Grande, 5 da tarde de Brasília. Olha a defesa da Vanessa, mais uma. Cara, o jogo não para, não consigo passar aqui a tabela. O jogo tá elétrico. A gente gosta sim. Mai, na pressão da equipe das Leoas. Sobre a triangulação, chega rasgando. Sábado, 5 da tarde de Brasília, 7 da tarde de Brasília, 7 da noite de Brasília. Os dois jogos das semifinais, tá? A gente passar pra você direitinho os jogos, a gente vai repetindo. Quando amanhã os jogos forem se definindo, a gente também vai martelar nos horários pra você acompanhar tanto no YouTube, no canal da Confederação Brasileira de Futebol de Salão, ou na sua televisão, no nosso futebol, tá bom? A gente vai junto sempre. Lateral para a equipe da casa. Breno. Menos de 8 minutos. Lateral cobrado. Tenta a bola aqui embaixo. Aquela rotação rápida. A equipe da SERC, o CDB. Tinha opção da Gabi. Não foi legal o passe, não. Melhor para as Leoas. Aí a Mai. Aperta a marcação. Não perdeu. Recuperação da SERC. Agora sim perde a posse de bola. E a nova recuperação é das Leoas. De Mai, curtinha para Gi. Mai. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa. É por você. É por todo o Brasil. 7 minutos. Aninha. Epa! E aí o cartãozinho amarelo. Cartão amarelo aí pra Susan. Por isso aí que ela fez, ó. Ó, ó, ó lá. Pô, os dois braços no peito. Breno. E aí a Susan, camisa 8, recebeu o cartão amarelo. Fala, Lucas! E o detalhe, né? Quarta falta da equipe das Leoas da Serra. A gente acabou falando, por questão de tabela, da vitória da classificação da FEMALE. Esquecemos de falar que também Taboão, por tabelas, classificou, né? Taboão, Magnus e FEMALE definido no outro grupo. Aqui tá tudo indefinido. A gente falou, né? Porque com a eliminação do Londrina, obviamente, Taboão levou essa classificação pela vitória de ontem. Pegou a distância, hein, filho? E aí, Bocão, ensaiado direto? Não, tem que... um direto não pode. É, Aninha. Arriscou, Aninha? Ela bateu que ela viu que... ela teve a percepção de que a barreira poderia estar mal, mas ali não vai fazer gol numa goleira ótima dali. Podia ser até mesmo rasteiro no chão. A gente falava da arbitragem. Mandar um abraço pro diretor de arbitragem da Confederação, da CBFS, que é o nosso Paraguaçu, o seu Paraguaçu. Faz um trabalho de excelência juntamente com o nosso presidente Marco Madeira e ali os componentes, né, da direção, que além do nosso presidente Marco Antônio
Madeira, tem Jesuel Laureano de Souza, vice-presidente geral, o Osmar Pereira de Matos, que é vice-presidente administrativo, e o Rosalvo Teixeira dos Reis Filhos, que é vice-presidente de competições. Faz um trabalho de excelência na CBFS, que é o mais importante para a evolução do futsal. Por isso nós temos um calendário recheado de grandes competições, com pessoas super competentes e capacitadas para exercer tal função. É isso que a gente precisa, abraçar a modalidade, porque juntos somos mais fortes. Exatamente. Tá mandado um abraço para toda a cúpula da Confederação Brasileira de Futebol de Salão. É só secando a quadra, né? Aproveitou para secar aí a quadra nessa paradinha aí. 6:30. Você ligado com a gente? Eu sou o Breno Monsef. Muito prazer. Tô nessa com o Otávio Bocão nos comentários. O Lucas Mendonça, dentro da quadra com as reportagens. E é claro, a gente tá junto. Você fazendo a transmissão junto com a gente. Boa escapada aí da Mai. Avançou a Mai, Vanessa. Chute fraquinho desse aí pra Vanessa é mole. Tenta sair pro jogo, o time dá certo. Tá na hora de alguém parar aí, hein? É, ninguém parou ainda não, hein? Tá na hora de alguém parar. E nesse momento... Esse placazinho tá perigoso, hein, Bocão? É, porque um 0-0 agora, você não pode parar por parar. Você tem que ter uma falta, você tem que ter uma jogada de escanteio, né? Pra que você possa se preparar para uma situação de bola parada. Ninguém quer parar agora. Claro que o jogo tá muito intenso. Passou até rápido esse jogo. Mais ou menos. Passou rápido. Muita passou. Trocação. Velocidade constante. Eu tô adorando esse jogo, independente de não ter saído gol ainda. Sabe o jogo, time da SERC. Amanhã, a partir de 5 da tarde, hora de Campo Grande, 6 da tarde, hora de Brasília, estaremos juntos. Com a terceira rodada. Essa escapada aí, hein? Boa defesa da Ágata. Mais uma defesa aí da Ágata. Tá bem demais no jogo também a camisa 1 das Leoas da Serra. Mais um disparo direto. Essa tirou o 1 da galera. Quem parou? Bebel parou. Bebel pediu pra parar o jogo, né? A Isabelle Volner, técnica das Leões da SEGA. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Falta. Tá vendo aí o banco? Assim, vamos ver a Bebel? Eu já sei que não pode. Só que a gente tá fazendo um jogo que não é o nosso jogo. Eu tô de meio aqui, ó. Ah, eu tô com a bola. Aí, beleza, a menina tava aqui, Susan. Você tá com a bola, tem que ter clareza. Se eu der o passe, tu tava vindo aqui. Não, é jogo de volante, eu falei pra vocês isso. Só que a gente não faz outra agora, no lateral. Aonde que a Gi caiu? A Gi caiu aqui. Aí a bola entrou na Laura e a Laura tava com o corpo totalmente virado pro lado contrário da quadra. Então assim, ó, é enquadramento de corpo é coisa simples. Agora que tem que ter concentração, que não pode cair no barulho da torcida, porque ah, elas chegam num contra-ataque e aí a gente vai ficar numa loucura, todo mundo já sabe. Então assim, ó, é paciência, é construção, já sabe que a goleira vai estar embaixo. Então ninguém deu uma cavada ainda, ninguém. Ninguém tentou driblar a goleira, dá dois toques, certo? Dá um dedão no gol, agora não, olha aqui, as meninas. Vamos. Estão subindo marcação, não tem por que ganhar. Tá aí a Bebel na bronca, né? Na questão da concentração da equipe. Precisa se concentrar no último passo, precisa se concentrar principalmente nas finalizações e vai buscar aí a questão até de posicionamento em quadra, né? Acho que o Bocão pode comentar melhor, né? Acontece às vezes, Bocão, do jogador às vezes tá um pouco distraído, sentir um pouco o jogo e não conseguir virar o corpo direito, algo do tipo. Ela foi muito bem quando fala do enquadramento do corpo, né? Às vezes é o posicionamento corporal que te dá a possibilidade. Nós vimos um jogo ontem, esse foi o primeiro jogo, que a jogadora fica de lado e a outra tem a percepção, rouba a bola e faz o gol. Então essa tem que ser a percepção. E quando ela fala do volante, ela quer trazer as jogadoras para a sua quadra defensiva, para um jogo de escape, para reiniciar o movimento de saída de bola, com movimentação acelerada, mas trazer um adversário para a sua quadra defensiva. Esse é o jogo de volante. O Biasch, que se não me engano, foi o inovador desse jogo de volante. Salvo engano, posso estar cometendo alguma injustiça com alguém. É um jogo que muita gente gosta, que muita gente faz hoje, né? Como foi o início do quadrante. Mas o período de tempo é muito bom. Cartão para Petucha, né? Por aquela falta ali, quinta falta das Leoas. Ou seja, agora, qualquer falta, tiro direto. Vanessa,
Tentou ligação rápida. O posicionamento lá em cima não estava legal, né, para receber essa bola. 5 minutos para o fim. É só o primeiro tempo na transmissão da CBFS TV e também no nosso futebol. Estamos no YouTube, estamos na TV. Em qualquer lugar você curtindo a transmissão. Foi assim que estivemos também na Supercopa Masculina. Bocão comentando, eu, Breno narrando. E estamos juntos agora também na Supercopa Caixa Feminina. Aí a Petucha foi para a reclamação, porque ela já tem cartão amarelo, né? E óbvio que ela está pendurada. Aí a Luana estava na provocação junto com ela ali. Obviamente para pilhar o adversário. Vamos lá, vamos pro jogo. 5 minutos. Olha lá, viu? Ah, viu? O que a Luana fez? Tentou cavar o pênalti. É uma disputa boa ali, né? É. Porque uma baita fixa e uma baita pivô. E as duas estão ali na disputa pelo espaço. E aí quem tem mais corpo e se a bola foi encaixada no pé, pode ser que dê um pouco mais de trabalho de pivô, mas tá de costas. Tá legal a disputa ali mesmo. Teve um choque aqui fora do lance de bola, tá valendo. A árbitra não parou. Menos de 5 minutos. Vamos ver essa triangulação aí na frente. Queria aqui embaixo. A Luana arriscou. Não saiu legal, não. É, agora começa aquele jogo um pouco mais de disputa, em que os árbitros estão deixando um pouco mais, que eu acho até, de uma certa forma, relevante. Isso, tá deixando um pouco mais o jogo fluir. É, mas a Thay foi reclamar porque as Leões já têm 5 faltas. É, aí tem esse detalhe também, né? Tem que diminuir um pouco a pressão na adversária para não perder o tempo de bola e, consequentemente, fazer a falta. Pois é, as Leões já estão agora com 5 faltas. Vamos ver essa saída aí de bola. Petucha. Tentou ligação direta rápida. Vanessa. Esse é o jogo do volante, que você arrasta o time para trás e você tem a escapada lá no fundo. Jogo de profundidade para pegar a defesa desequilibrada. Olha lá, ela chama para trás o time. Aí vem todo o time para cá. Aí você tem que ter jogo de apoio, de aproximação. 4 minutos pro fim. Ontem na estreia, as Leoas ficaram no empate com o Stein Cascavel por 1-1. Esse jogo é a estreia do Serk. Para as Leoas, hoje é a despedida da fase de grupos. Vai depender dos resultados de hoje e de amanhã para saber se as Leoas passam ou não para a próxima fase. Vamos para a reta final. Mais uma jogada aí da Aninho. Por enquanto, vem sendo um dos destaques aí do jogo. A Aninha, camisa 11 da equipe da Serk. Baita jogadora. Vamos acompanhar. Eu acho que já tirei uma foto com ela quando eu estive aí. É mesmo? Bocão que já teve em grandes coberturas. Foi Copa Mundo que você fez aí, né? Copa Mundo, futsal. Espetacular. Fizemos em Mato Grosso. Mato Grosso do Sul, né? E em Paranaguá, Foz do Iguaçu. Rodou, hein? Foi muito bom. 3,5. Primeiro tempo de jogo, Aninha. Prefere voltar lá. Vai entrar na reta final. Primeiro tempo. O time das Leões não pode mais fazer falta. Se fizer falta, é tiro direto. E aí, tiro direto é sempre aquele Deus nos acuda, né? Agatha. Tenta ligação direta. Foi interceptada. Ele faz parte também para o Nando agora chamar atenção para os jogadores forçarem uma falta da adversária. Ele poderia parar para montar uma estratégia de jogo de enfrentamento de um contra um. Ó a Aninha aí, ó. Aninha é desarmada. Agora ele poderia parar para jogar de saída. Já tem praticamente 2 minutos aí de bola rolando que as Leões estão penduradas já com 5 faltas. A gente não viu, mas ninguém forçando falta aí. Tentou a abertura, conseguiu a Jana soltar essa bola. Vamos ter já o intervalo, com as entrevistas, com os lances. E esse contra-ataque aí das Leoas. A Laura disparou. Até o colete foi parar lá dentro. E o Nando segue aí, né? É outro também que joga junto o tempo todo.
Vem aqui pro lateral. Jogada ensaiada. Nada legal, cara. Quase que a Rúbia faz o gol dela. Lateral cobrado rapidinho pela Petucha ali, né? A Rubi mandou, a bola foi pra fora. Jogada rápida aí. Intercepta. Deixa eu saudar também o Rodrigo César, né? Na retaguarda desde sempre. Desde antes da competição até depois. É um dos que mais trabalha, o nosso Rodrigão. Dando aquela moral pra gente nos bastidores da transmissão. Valeu, Rodrigão. Gustavo também, né? Gustavo também. Gustavo, dando aquela moral sempre. Fantástico. Pessoal fantástico, trabalho por trás aí, de excelência também, que nos dá não suporte, né? Não aparecem na transmissão, mas estão sendo responsáveis também, toda a turma da técnica, pessoal que está na técnica junto com a gente, na direção de transmissão, porque o pessoal que está no plantão do apagão também, né? Junto com a gente. E o Gabriel Leite, ali ó, no cantinho embaixo à direita, ó, a gente no início da transmissão apresentou, para quem chegou com bola rolando, temos o intérprete de Libras, em língua brasileira de sinais, na parceria da CBFS com a Caixa, com a Confederação Brasileira de Desportos para Surdos. Então a comunidade surda também sendo atendida, transmissão com acessibilidade. Isso é legal demais. Novidade que a gente leva para você nessa Supercopa Caixa. Tentou escapar daí a Laura. E a Vanessa mais uma. E obviamente, ela não é boba, vai esfriar o jogo. Vamos ver de novo o lance aí, ó. É, não sei se teve alguma coisa. Ela só esfriou o jogo. É porque o time das Leões ia bater rapidinho ali um escanteio, né? É, aproveitou a oportunidade para esfriar um pouquinho. Que poderia ser uma jogada rápida que poderia ocasionar no gol. Um jogo muito bom. Primeiro tempo ótimo. Espetacular. Primeiro tempo bom, muito bom. Menos de 2 minutos. Bateu o jogo rapidinho. A bola aí com a Laura. Batida direta. Acabou que não teve direção no Aragá. É a Bruninha. Aninha. Bruninha. Ó, Aninha, ó. Já tá lá na frente. Reclamou a falta. Isso que vai fazer mais o time da SERC. Para as Leões é melhor. Se não tiver falta marcada. A Aninha ficou caída reclamando. Agora a arbitragem para o jogo. Ela tá sentindo. Vamos ver de novo. Acho que foi bola, né? Eu acho que elas dividem a bola e, consequentemente, o pé dela sai dessa dividida com a bola e quando vai pro chão ela dá uma torcida, mas nada demais. É, não foi falta, também não. Também acho que não foi falta, não, porque a gente tem a interpretação, às vezes, quando você vem por trás, que toda falta por trás é falta, mas houve uma dividida normal aí. Exatamente. E poderia ser a sexta falta, né? É, então, a grande questão é essa, né? Tanto que o Nando ficou na bronca ali à beira da quadra. Deu pra uma falta direta aí. Que essa bola chega e sai emendada direta pro gol. 1 minuto pro fim. Já já tem o intervalo. Melhores momentos, as estatísticas, a análise, entrevistas. E depois toda a segunda etapa de, por enquanto, 0-0. Nada de gols. Petucha roubou legal. E vibrou. Trocou todo mundo, né? A Bebel aproveitou e trocou o time inteiro. É a Mai. A marcação apertou e ganhou dela. A Bebel trocou justamente, até entendo, porque as jogadoras que estão em quadra, que estão sendo bastante exigidas, estão cansadas. E podem errar um tempo de bola para proporcionar uma falta de... a sexta falta para o time do SERC. Então... a estratégia, o pensamento da Bebel foi muito bom, foi ótimo. Vai pegar uma garotada fresca, uma mulherada fresca que entrou agora, justamente para não ter que, ó, não perde o tempo da bola, você tá fresquinha. Tiro de canto já cobrado aí rapidinho, mas a jogada não foi legal. Lembrando que amanhã temos a última rodada, no sábado as semifinais e domingo a grande decisão. Tudo aqui no nosso futebol e na CBFS TV. É que tá avançando. Vanessa. Ali era a chance de um contra um. Se a pivô sai pro outro lado, pro lado oposto,
poderia deixar a jogadora no confronto de um contra um. Mai. Roubada de bola legal dela. Eu disparo de longe, também sem direção. É o disparo que veio da Lud. E essa é a goleira Vanessa. Bom, com 10 segundos devemos ter aí já já o fim da primeira etapa. Vai tocar o sinal já já. Dani. Toca o sinal. Fim da primeira etapa. 0 a 0. Com esse resultado, a situação do grupo vai ficando ainda mais embolada, né? Porque a Serk chegaria a um ponto, as Leoas a dois e Itabuão Magnus a um ponto. Daria mais chance até de classificação para a equipe das Leoas da Serra. Bom, arbitragem saindo de quadra. A gente vai aguardar o Lucas com a entrevista antes da gente chamar o intervalo. E você que está junto com a gente também. Lucas Mendonça. Estamos aqui com o professor Nando. Nando, estreia hoje o jogo difícil, com certeza não tem jogo fácil na Supercopa. 0x0, time produziu, teve até, criou bastante chance, mas deu pra ver ali que você ficou um pouquinho na bronca. Às vezes o jogador ficou um pouco ansioso nessa questão de quinta falta. O que, que faltou pra seu time sair na frente hoje? Muito boa noite. Boa noite, então. Supercopa não tem jogo fácil. Quem tá aqui é porque merece estar aqui. Então qualquer detalhe vai decidir uma partida. Então ele tem que ficar focado no jogo. E não pode deixar de aproveitar as chances, né? Então, às vezes, falta um pouquinho de experiência, porque umas entradas meia bruscas que poderiam ser falta, você não pode querer, né? Às vezes, você caiu em vez das faltas também. Uma entrada perigosíssima ali, dois pés alto, né? Então, aquele para mim é falta. Então, eu tenho que cobrar delas. E outra, atenção o tempo inteiro, né? Não pode afastar. Tem que estar ligado o tempo em toda a partida. Agora, o que trazer aí para manter a motivação para a equipe, tentar buscar esse resultado e fazer algo diferente, de repente uma jogada ensaiada, o que você pretende tramar aí para o segundo tempo? A motivação sempre é alta, né? Pegar um campeonato desse, todo mundo está muito motivado. É que às vezes, com tanta emoção, com tanta querer ganhar, você peca em coisa básica, que é o passe, que é o chute. Então tem que ter calma na hora que surgiu a oportunidade de superar a numérica, de fazer a conclusão da jogada, concluir bem, né? Então são detalhes que fazem diferença no jogo. Tá certo, então. Obrigado, Nando. Boa sorte aí no segundo tempo. Tá aí, falou o professor Nando. 0x0, né? A gente tem que dar mérito pros treinadores. Ontem a gente falou com a Bebel, hoje estamos aqui falando com o Nando. Com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas! À beira da quadra, conversando com o professor. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo, fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS. Jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Na Caixa vem, crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem. Tem na Caixa vem, modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem. Tem na Caixa vem, tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade pra trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero.
mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. CBFS TV e no nosso futebol, intervalo de jogo. Por enquanto, nada de gols, hein? Entre SERC, o CDB e a equipe das Leoas da Serra nessa segunda rodada do Grupo A da competição, a Supercopa Caixa Feminina, na sexta edição, a Supercopa que dá vaga na Libertadores. Quem vencer vai representar o Brasil na Libertadores no mês de julho, na Bolívia, dias 21. Do dia 21 ao dia 28 de julho na Bolívia. Quando a gente vê os melhores momentos, meu parceiro Otávio Bocão vai comentar essa etapa inicial. Por enquanto, 1-0-0, legalzinho de assistir. Confesso que eu esperava um pouquinho mais, tá? Mas o jogo não foi ruim, não, por causa disso. O jogo foi bom. Faltou gol, talvez, Otávio Bocão. Faltou só o gol, o principal, mas em termos de jogo jogado, de dinâmica, recomposição defensiva. Os ataques, as ações ofensivas foram bem interessantes para o espetáculo. Claro que a gente sempre quer ver gol, mas no protocolo que os treinadores têm, nos protocolos que os treinadores têm de técnico, tático, o Nando no intervalo, ele, quer dizer, no intervalo, né, na entrevista do Lucas, ele foi muito feliz quando ele fala que precisa acertar um pouco mais, ser mais preciso das chances criadas, chegar, a abordagem tem que ser um pouco menos excessiva, ser um pouco mais prudente. Essa responsabilidade em cumprir funções às vezes acaba atrapalhando até o aspecto emocional, mas o jogo foi muito bom aos olhos de quem gosta da modalidade, né? Pelo menos na minha percepção individual, movimentos sincronizados, ajustes De jogadas estratégicas, os dois treinadores muito bem, né, não mostrando em nenhum momento as equipes em segurança, pelo contrário, super seguras no que se tem de proposta de jogo, que é o mais importante. Então nós tivemos um jogo muito equilibrado, está aí o placar, a gente já vamos ver aqui a posse de bola, a finalização, que também é importante para que a gente possa ter uma noção de quem tem uma fragilidade maior. O Leões da Serra também teve algumas importantes participações ofensivas, mas falta um pouco, evidentemente, da precisão que vai dar, como mesmo disse o Nando, no intervalo, em detalhes, né, o jogo decidido em detalhes. É isso. Vamos fazer mais uma rápida pausa. Na volta, a gente vai ter os números, os scouts para você nesse intervalo de jogo. Por enquanto, zero para a SERC e o CDB. E zero também para as Leões da Serra. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Pela Caixa vem, muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Na Caixa vem, financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Tem na Caixa vem, crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem. Tem na Caixa vem, modernidade.
qualidade no atendimento é digital. Na palma da mão aqui tem. Tem na Caixa, vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade para trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol intervalo de jogo. Aí imagens de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Por enquanto 0-0, é o último jogo do dia, a gente lembra, né? A gente teve um atraso na programação porque ali por volta de 5h40, 10 para as 6 de Brasília, a gente teve uma queda na energia do ginásio. Só foi resolvida próxima das 8, então foram quase 2 horas de atraso na programação. Números da primeira etapa na sua tela para a gente acompanhar, e o Bocão adora números. Olha as finalizações. O dobro para as Leoas da Serra. O desarme ficou mais ou menos equilibrado. Escanteios também, dribles também, contra-ataque também. O que me impressionou aí, números de finalizações, Bocão. É, o número de finalizações é da Leoas da Serra. Mas quando a gente fala de finalização, às vezes você pode ter tido um número maior de finalização, mas as mais claras podem ter sido do outro time. Não sei se foi o caso até do CERC, que eu acho que as equipes são muito bem organizadas coletivamente. Então elas proporcionam um equilíbrio. Quando a gente fala de total de finalizações 16-8, foram finalizações às vezes para fora, que não tiveram, né? Aí tá vendo desarme. Os desarmes talvez porque a gente tira uma conclusão de que a porcentagem de cada uma, né, jogado, 52-48, ela pré-determina um pouquinho de desarme do que pode talvez influenciar. Bom, se eu tenho mais a posse de bola, eu ataco mais, eu tenho uma equipe que lá do outro lado que pode desarmar. Estão vendo chutes defendidos aí, 6 do CERC contra 8 do Leões da Serra. Finalizações certas, 3 contra 6 do Leões da Serra. E um chute para fora. Mostra o equilíbrio de um confronto de duas equipes com organização coletiva muito boa, diga-se de passagem, com dois grandes treinadores que têm os seus times na mão e conseguem passar para eles a execução, né? A execução final da ação das jogadoras, que fazem muito bem, não respeitando os processos de critério, né? De, como eu falo de critério, de que não se pode tomar decisões aleatórias. Claro que o jogador de futsal, a jogadora de futsal, ele tem esse momento até por intensidade, né? Que a gente sempre fala da dinâmica, de um milésimo de centésimo de segundo para tomar a decisão. Mas são duas equipes muito organizadas coletivamente, que vai ser decidido, como eu falei aqui, por detalhes, como o Nando mesmo disse. Exatamente. A gente está vendo aí a galera na arquibancada, as equipes voltando para o segundo tempo, o time das Leões da Serra já está em quadra, né? A gente vai ter já também a participação do Lucas. Se tiver algum detalhe, ele pode chamar a gente para trazer ali à beira da quadra. Porque a equipe das Leões já está de volta aí, ó, com o quinteto. Aquele quinteto inicial, né? Aquele quinteto inicial que a gente viu no início da partida. Bom, lembrando que ontem a gente teve a vitória do Taboão sobre Londrina por 5-2. E o Stein Cascavel empatou com as Leões da Serra por 1-1. Nos jogos de ontem. Hoje, ainda há pouco, a equipe do Femali venceu o Londrina por 2-0. Com isso, o Londrina está eliminado da competição. Assim, Taboão, Magnus e Femali estão classificados. E olha quem está ali agora com a gente. É o Paulo de novo. Aí no cantinho inferior direito, você que está chegando agora, você que não acompanhou, a gente apresenta os nossos intérpretes de Libras. Porque temos uma parceria muito legal
da CBFS com a Caixa Econômica e com a Confederação Brasileira de Desportos para surdos. Acessibilidade na transmissão, para mim é novidade, para muita gente também, e eu estou gostando demais. A gente tem o Gabriel e também o Paulo, eles vão revezando. Agora o Paulo vai aí com o segundo tempo da transmissão trazer para você também a narração em Libras, em língua brasileira de sinais, que é algo maneiro demais. Eu não vou dar uma de bonzão, mas eu sei um pouquinho. Na faculdade eu aprendi um pouquinho. Faculdade de comunicação, tem que aprender um pouquinho, né? Mas o trabalho desses caras é um trabalho legal demais. Eu confesso que eu fiquei emocionado com essa novidade da transmissão. Eu também. É uma inovação, né? Eu não lembro de ter visto alguma transmissão esportiva de futsal que tenha tido, né, essa iniciativa tão bela, tão espetacular. Vamos nessa! Começa aí o segundo tempo. Por enquanto, 0-0. Vamos para os 20 minutos finais aqui na transmissão da CBFS TV e do nosso futebol. Eu sou o Breno Monsef. Estou nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça, toda a nossa equipe, pessoal da retaguarda, dos bastidores. A gente, nesse plantão do apagão, como eu brinquei, que a gente está levando para você os jogos nessa noite de quinta-feira. Amanhã estaremos no horário normal, né? 6 da tarde de Brasília, 5 da tarde, horário de Campo Grande. Bom, vamos pro jogo. Mas a bola travada. A Agatha protege. Ela tentou evitar a saída, na verdade, mas a bola foi para escanteio. É canto bola para a equipe da Cercos TDB, que é o time da casa. Mais uma interceptação, mais uma bola para a Cerque. O quinteto inicial da Cerque, né? Vanessa, Bruninha, Jana, Thay e Maísa. Mas, obviamente, as trocas vão acontecendo ao longo do jogo. É o Nando Borges, o técnico da equipe da Cerque e o CDB. Bola para elevação bonita, hein? Aquela ajeitadinha! A finalização não saiu legal. Aí o Nando vai à loucura. Vai à loucura. Aí o Nando vai à loucura. Porque a Thay teve a chance. Ó, a escorada que ela recebe. E ele isolou. E ele falou exatamente isso no intervalo com a gente. E esse início de segundo tempo, de uma certa forma, predetermina o nível de concentração das jogadoras. É claro que tem sempre aquele discurso. Gente, cuidado no início do segundo tempo, não tomar gol. Isso é um discurso dos primórdios dos treinadores. Mas que funciona. Que funciona. É aquele clichê que é verdade, né? A galera que sempre brinca. Quem não faz, leva. E geralmente quem não faz, leva mesmo. É porque tem sempre aquele marasmo de pós primeiro tempo, quando você volta pro aquela intervalo. Aquela lombeira, né? É aquela lombeira. Comeu feijoada no almoço de domingo. Tu entra devagar e não é assim. Isso aí é um esporte de alto rendimento, de muita exigência. Eu tô falando isso porque tá dando fome já, né? Essa hora da noite. Aquela fominha. Biscoito aí, não? Não, tô narrando o jogo, né? Se eu comer um biscoito, eu vou ficar... A gente troca um pouquinho. Tá, pode ser. Você narra o jogo, eu comento. 18,5. É top, hein? Não, você faria muito bem, com certeza. Mas eu não faria. Eu ia enrolar. O que você faz. A graça é enrolar. Você sabe o que você fala. Passe errado aí na frente. Eu saberia narrar. Você saberia comentar. Então, eu iria enrolar nos comentários. Você narraria também, tranquilo. Lembrando que a gente vai escolher, tá? A craque caixa do jogo. A melhor em quadra leva o troféu, um troféu legal demais, é bonito, né? Mais um mimo aí da Confederação Brasileira de Futebol de Salão, junto com a Caixa Econômica, para as atletas. E quem vai escolher, já falo, não dá para falar agora. Quem vai escolher? Nós e você, que está curtindo o jogo junto com a gente na CBFS TV e também no nosso futebol. Como é que vai funcionar a nossa escolha aqui? Eu falei a nossa brincadeira, mas porque você participa também, acaba virando um quase que um mini concurso. Nós três da transmissão, eu, Breno Monsef, o Otávio Bocão e também o Lucas Mendonça, cada um vai escolher um nome. Quando faltar ali 5 minutos para acabar o jogo. Aí com esses três nomes, a gente vai abrir enquete no YouTube da CBFS TV. E aí você vai ter o poder de dar um voto. Vão ser 4 votos para 3 escolhas, obviamente. Se ninguém mudar o voto, quem vai decidir vai ser o público. A não ser que haja alguém aí que no final do jogo, né, faça um furacão em quadra e consiga mudar o voto da galera, né, de quem votou aqui. Entenderam? Mais ou menos é isso, né? Então vocês, na verdade, é quem escolhem a melhor em quadra. A Petucha perdeu essa bola aí. Segue no ataque a equipe das Leões. Já bateu rapidinho a Petucha. Tentou a triangulação rápida, buscava ali pelo meio a Mai. Então é isso, a gente vai escolher ali faltando
um minutinho para acabar o jogo. A craque caixa da partida. É bom que vocês já começam a pensar nos nomes, né? Já vai observando, já vai anotando. Está jogando a equipe da SERC e o CDB. Menos de 17 minutos para acabar o jogo. É o segundo dia de competições. A bola dá para Mai, acabou travando na marcação e saiu lateral. Estivemos ontem, vamos estar hoje. Amanhã, para quem está no horário de Campo Grande, 5 da tarde. Para quem está no horário de Brasília, 6 da tarde. E aí, 15 minutos antes, a gente já está no ar, tá? Projetando, debatendo, interagindo com você. Boa roubada de bola aí, Foguetinho. Epa, falta. Acho até que pega, mas ela escorrega antes. Eu acho que foi falta, mas ela escorrega antes, ó. Foi falta. Mas ela escorregou antes, com a perna esquerda. Exatamente. Ela deu uma escorregadinha com a perna esquerda e... Mas foi falta mesmo assim. 16,5. Por enquanto, placar zerado. Cara, se esse empate permanecer, a situação do grupo A vai ficar emboladíssima. Aí haja calculadora, né? Pra gente fazer conta. É a preocupação da Vanessa, goleira. Vem o disparo. Jogadinha ensaiada, né? Aquela rolada que não deu certo, mas deu contra-ataque. Contra-ataque, o disparo pro gol! A Agatha salvou! A Aninha disparou e a Agatha salvou! Vamos ver de novo. Aí o que faz uma jogada mal feita na cobrança de falta, ó. E a Agatha salvou. Cartão amarelo pra Rúbia. A Rúbia tomou o cartão. Valeu, Lucas. Amarelo pra 21, perdão. Então foi a Mai. A Mai número 21, não a Rúbia, 44. E de novo, muito bem a arbitragem, porque era um contra-ataque de 2 contra 1. Ficou somente a jogadora, né, contra a goleira. Mesmo chegando ali uma defensora, mas poderia ser 2 contra 1 e possibilitar talvez um alcance maior para a finalização de 2 contra 1. E a Mai faz a falta, né? Exatamente. De demora aí também, né? Teve ali a árbitra para conter a confusão. A reclamação foi que bateram com bola rolando. É, não pode, né? Vai reverter o lateral aí. E aí o cartão para Maia, confirmação, camisa 21 da equipe das Leoas da Serra. A SERC representando o Mato Grosso do Sul, as Leoas representando Santa Catarina. É o grupo A, segunda rodada. As Leoas jogaram ontem, então não jogam amanhã. A SERC estreando hoje. Quem tá de folga nesse grupo é a equipe do Taboão Magnus. Mais uma vez o jogo parado, tentava sair pro jogo. Está com a pequena queda na imagem. Você se insere em Bocão. A gente está nos estúdios da transmissão. Eu espero que não tenha acabado a luz por lá mais uma vez, né? Vamos só aguardar a confirmação. Está com uma queda no sinal que vem diretamente do ginásio em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Nesse momento, temos ali 16 minutos para acabar. E o placar de 0-0 entre SERC, o CDB e Leoas da Serra. Pessoal que tá com a gente no YouTube, vamos aguardar o retorno do sinal, né, pessoal? Pra gente curtir essa reta final do jogo. Jogo que tá legal demais, é um 0-0, mas que tá espetacular. Vá deixando o like aí, você que não deixou o like ainda. Pessoal que tá com a gente por aqui, ó, Rosinha, o Cauã Silva, Darlete Valentim, o Menino Aloprado, Márcio Alex, também Cauã Silva. Quando volta a imagem, e parece com o gol da SERC. Com o gol da SERC, o CDB e da Aninha. Gol da SERC, o CDB, gol da Aninha. Aninha! Obrigado, Lucas. Confirmação, portanto, gol da SERC, o CDB. Aninha faz o gol. A gente vai recuperar a imagem para você. Gol importante para SERC, o CDB. A Lady Murphy é implacável, né? Mas a SERC, o CDB faz 1-0, gol da Aninha. Rapaz, a camisa 11 entrou, não foi considerada titular, entrou no jogo,
E agora faz 1-0, a gente vai depois tentar recuperar a imagem do gol pra você. 1-0. Já temos as imagens ao vivo mais uma vez. Meu parceiro Otávio Bocão, acerca e sai na frente 1-0. É, sai na frente. É aquele jogo decidido em detalhes que o Nando tinha comentado e que fez prevalecer agora no momento ótimo do jogo, porque Leões da Serra é um time que busca o ataque incessantemente e vai buscar ainda mais, vai dar espaço para que o time do Leões da Serra se expõe um pouco mais, vai ter que se abrir um pouco mais o time de Leões da Serra. Rapaz, acerta e sai na frente, 1-0. Gol do Daninho, daqui a pouco a gente vai recuperar a imagem para você, tá? Assim que a gente tiver condições, a gente pede desculpas mais uma vez, mas a questão da logística, da parte técnica, a gente tem sofrido desde ontem por conta das quedas de energia, então assim, a gente vai se ajustando para levar para você sempre a imagem do jogo. Aí a Petucha bateu pro gol, a bola subiu. Então, 1-0, gol da Aninha, sai na frente a equipe da SERC e o CDB. Gol que é importante porque vai classificando a SERC. Com o empate de ontem, entre Stein Cascavel e Leões da Serra, a equipe da SERC vai se classificando. E aí sai para despachar essa bola aí, Agatha. Tá bem na fotografia a Aninha, né? Tá bem, pois é. Tá bem na foto, como diriam os antigos. Tá esperando para fazer a cobrança do lateral. A Dani, camisa 15. Bota em jogo aí a Dani. Mais uma vez a bola com ela. Por enquanto, gol importante para a equipe da SERC e o CDB. Recuperação da Mayra por trás. Aí a Agatha. Aquela bola para elevação da Agatha. Lá para o outro lado. E agora o xadrez. Meu parceiro Otávio Bocão. Entramos na hora que eu gosto. Estratégias. Porque assim, 1-0 para a SERC. Vou até confirmar o tempo de jogo. Pedir para o Lucas confirmar para a gente o tempo certinho que está faltando para o jogo. Porque assim, esse 1-0 é um resultado importantíssimo para a SERC. Vai classificando a equipe da SERC para a próxima fase, independente do jogo de amanhã. Não só vai ser escapado aí, a bola travada. Otávio Bocão, e a estratégia agora? É aquilo que eu falei, a Leões da Serra, a Bebel vai ter que se expor de qualquer maneira, né? Aliás, não digo de qualquer maneira. A gente tem 13 minutos no relógio, só para confirmar. É, tem muito jogo pela frente, não há necessidade de se desesperar, mesmo que a SERC venha fazendo um baita de um jogo. Impressionante a capacidade dessas meninas de acelerar o jogo, de ditar o ritmo do jogo, de se impor, independente de jogar em casa, mas é impressionante. Um time jovem, um time ainda não considerável no cenário nacional, mesmo que tenha alguns títulos, é importante frisar que é uma equipe de muita qualidade, mas no cenário nacional hoje, não é daquela equipe de se falar tanto, mas é isso que eu falo, isso é trabalho, trabalho do Nando, tem muito jogo pela frente. Tá aí, ó, detalhes que agora botou fumaça no jogo, né? Vamos ver essa reta final ainda não, ainda tem tempo no relógio ainda. 1-0, vitória parcial da SERC e o CDB. Gol da Aninha, camisa 11. Vai estreando com o pé direito, mas tem jogo ainda. Boa recuperação da equipe das Leoas. O passe aqui embaixo para a Laura. A devolução não foi tão legal assim pelo alto. É a Mai. Laura. Boa escapada aí da Laura, hein? Mais uma dela. Laura! Tocou ou não tocou a Vanessa? Não tocou não, hein? A Laura finalizou por cima. Ela pediu o toque. A Vanessa estava na jogada, mas não tocou. Segundo a arbitragem. Lembrando que a gente ainda tem que escolher. Ainda não, né? Daqui a pouco. Já começar a pensar em escolher a craque caixa da partida. Já. Agatha. Abre aqui embaixo.
Agora ligada na frente, cara a cara, a Vanessa saiu. Pra quem é essa bola agora? Pra Serca. Bola da Serca, é a Vanessa. Muito bem no jogo, por sinal, né? É, todas as bolas que foram no gol, ela foi determinante. Tenta chegar a Serca. Vamos ver quem vai chamar tempo primeiro, se vai ser de fato a Bebel, se vai ser o Nando. O Nando morreu abraçado com 0-0 no primeiro tempo. Vencendo que ele não vai chamar mesmo, né? Dependendo da situação de goleiro linha que ele estiver sofrendo, pode ser que... Mas no jogo normal ainda tem muito jogo. Acho que não baixou o ritmo ainda longe da Serra. Temos aí 12 minutos agora pro fim. 12 minutos pro fim. Vanessa, já repõe. Virou ligação direta, a Agatha saiu sem falta. Agora a Agatha reclama por ali. E o jogo tá parado. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Vai se levantando aí a Agatha. Goleira da equipe das Leoas da Serra. Só pra trás, na verdade não é a Agatha, né? Teve a troca, né? Agora é a Jenny. A Jenny que foi titular ontem. Fazer a correção, né? A titular é a Jenny, camisa 26. A Agatha atuou na primeira etapa ontem. Durante todo o jogo foi a Jenny, fez uma grande atuação. Tentou escapar aqui a Laura. Ontem a Jenny foi eleita craque, a super craque caixa da partida. Sai a Jenny. Menos de 11,5 para o fim. A Serk vencendo se classifica. E aí as Leoas teriam que esperar índice técnico, então a situação fica mais embolada, né? Por isso que a vitória é fundamental para buscar essa classificação. Laura tentou abrir na frente com a foguetinha e não deu certo. Vanessa retoma. Vamos passar da metade do segundo tempo. Quero saber de você, qual é a sua expectativa, hein? Comenta aí. O que você está esperando para essa reta final do jogo que a gente vai entrar daqui a pouco? A programação atrasou por conta da luz ou a falta de luz. Teve emoção, adrenalina lá em cima, adrenalina lá embaixo. Mas até aqui, dois grandes jogos. É, o atraso na programação não influenciou na qualidade dos jogos. Porque, assim, o primeiro jogo foi muito bom. E o segundo vai sendo um jogo espetacular também. E amanhã, a expectativa também está lá em cima. Thay, abriu essa bola na frente. Aninha queria o domínio. Reclamou de falta, Apri não deu. Contra-ataque das Leoas. Foguetinho soltou. Mai. Aqui embaixo quem tem o domínio é a Gi. Teve que voltar, recomeçou lá atrás. Marcação fortíssima do time do Serk. Impressionante a marcação, Breno. Impressionante a qualidade de marcação, de tomada de decisão defensiva, o time de bola. É impressionante. Uma marcação muito forte, que está exigindo demais de uma equipe que já jogou ontem. Aí vem a Aninha. Limpou a Aninha. Defende a Jenny. A Aninha vai se destacando aí, hein? Mais uma boa chegada dela. Menos de 10 minutos. Sai pro jogo a Laura. E temos o Serk agora com 57% de posse de bola contra 43% das Leões da Serra. Mostra que está sempre querendo a bola, está sempre apertando, diminuindo os espaços para roubar essa bola e fazer a movimentação. Me parece uma equipe mais jovem do que... Eu não tenho essa informação. Não sei se o Lucas pode... nos informar. Olha a bola perdida cara a cara, mas o gol também foi perdido. Aí complica um pouquinho, né? A Jennifer, que ontem fez uma boa atuação também, entra em quadra e perde esse gol aí. Cansou, né? Tanto é que pede pra sair. Quer dizer, na realidade, Breno, a jogadora normalmente ela não pede pra sair, ela vai até o limite. O jogador em si, né? E aí quando pode até acarretar num,
num lance fortuito. Sai pro jogo a Maísa. A gente viu entrando em quadra a Dani, né? Camisa 15 da equipe da SERC e o CDB. Bola é boa na frente. O giro não foi tão bom assim, não. Recuperação feita pela Gi. Jenny. Saiu pro jogo a Jenny. Eita! Jogada. Rapaz, quase que a jogada dá certo. Menos de 9 minutos. Aquela ligação rápida que não deu tão certo assim, mas ela volta para a equipe da SERC e o CDB, que vai vencendo e vai se classificando, chegando a 3 pontos. As Leoas ficando com 1 ponto. E aí amanhã tem que torcer para a SERC meter a goleada, né? É claro, com o resultado de agora. Para poder fazer vantagem no índice técnico. Amanhã que vai ser dia de... isso aí foi falta. Amanhã que vai ser dia de decisão. Vamos poupar os esforços de cálculo para amanhã, né? Aí a gente já traz tudo preparadinho para você. Amanhã que vai ser o dia de fazer conta. Na verdade, no grupo A, porque o grupo B já está decidido, né? No grupo B temos o Itabuão Magnus e a equipe do Femalho, os dois já classificados. O grupo B que está se desenhando aí uma rodada de complicações amanhã. Recuperação de bola para a equipe das Leoas. Tentou, disparo para o gol da Gi. Tava lá esperta a Vanessa para salvar. Aí a Gi no detalhe, ó. Escanteio cobrado. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol, jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. O CERC buscando o segundo gol. Bocão, menos de 8 minutos. E a estratégia, Bocão? E a estratégia? Eu quero saber da estratégia, Bocão. Menos de 8 minutos. Complicado, né? Aí tem que pensar agora a Bebel, porque as estratégias técnicas dos treinadores, elas têm como objetivo facilitar a execução das jogadoras, evidentemente, para o que a partida oferece. E nesse momento, o que pode acontecer é, não tem como fugir disso, é a Bebel pensar numa parada técnica e justamente tentar botar o goleiro linha, goleiro linha. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Você está vendo o banco aí da SERC? Vamos ouvir o Márcio? Perdão, vamos ouvir o Nando, Nando Borges, técnico. Tá. Na falta agora, vai entrar você. Tá? Vai sair a Maísa. Você, a perna esquerda sua é boa. Tudo bem? Você vai na bola, vai passar em cima da bola. Aninha, vem aqui, mas espera mais. Tá no segundo pau, não tá? Abre bastante. Você vai bater se a lista não precisa bater. Se não, você serve alguém. E cuidado com a bola espirrada. Você fica bem aqui. Tá? Se ela bater direto, já vem pro meio aqui. E outra, apertou com a Vanessa, a gente tem que ficar mais próximo do gol. E eu não posso ficar muito longe dela, porque se ela ganhar na minha frente, ela vai sair lá na frente. Tem que disputar a bola. Tudo bem? Vamos lá, gente. Tá aí o Nando, armando a jogada ensaiada. E o Nando, hein? Chamou, ok, pra segurar o resultado, ou foi só pra essa falta mesmo aí? Acabou que também ajudou, de certa forma, a Bebel lá do outro lado, hein, o Bocão? É, deu a possibilidade dela de 2 tempos. Ela deve ter falado, já vou daqui a pouco botar o goleiro a goleira linha, né? Vamos movimentar um pouquinho mais aqui e você já sabe. E se não der certo, ela perde o outro tempo. Mas enfim, o Nando, a opção dele, ele tá ali para justamente, para essa funcionabilidade de ter, talvez, uma jogada ensaiada que possa determinar aí no segundo gol e abrir uma vantagem maior. 7,5 pro fim. Jogada iniciada da Aninha. Então arriscar não saiu legal, não. E olha essa ligação direta na frente para Foguetinho. A Foguetinho saiu cara a cara.
E agora, ó, Vanessa aproveita. Agora sim que chega a bola por lá. Vamos pra reta final do jogo. A Petucha botou essa bola pra frente. Buscava Foguetinho. Ela tem a bola. Perdeu. Contra-ataque da Serk. O jogo começa a ficar truncado, começa a ficar tenso. Vamos entrar na reta final já já. É o Guarandizão, o ginásio em Mato Grosso do Sul, em Campo Grande. Por enquanto, o time da casa vencendo por 1-0 e vai se classificando. Porque ontem foi empate entre Taboão Magnus e Leões da Serra. Perdão, entre Está em Cascavel e Leões da Serra. Amanhã, a Serra enfrenta o Está em Cascavel, tendo duas possibilidades, né? Classificar o Stein ou classificar as Leões. Mas eu falei, isso aí fica para amanhã. Esses cálculos todos ficam para amanhã. Menos de 7 minutos. A Gene disparou. Já abriu com a Mai. Acabou ganhando ali o lateral. Amanhã vamos estar ao vivo já a partir de 4h45, hora de Campo Grande, 5h45, hora de Brasília. Para você na CBFS TV no YouTube, se inscreva aí. E na TV da sua sala, né, no seu aplicativo aí de streaming da sua operadora, estamos no Nosso Futebol. Coberturas espetaculares no Nosso Futebol, a Bundesliga. Cara, Copa do Nordeste. Que cobertura é essa de Copa do Nordeste, hein? Os estaduais. O Nosso Futebol é a casa, realmente, do Nosso Futebol. Triangulação rápida, buscava ali a Foguetinho. Quase que ela tirou da Vanessa. Se adiantou bem a Vanessa ali. 6 minutos. O tempo tá voando. Boa recuperação. Petucha. Tem opção aqui embaixo, recebe a Gi. E essa dividida aí. Bola é da equipe das Leões da Serra. A cobrança aí é a Petucha, ó. E agora a Gene virou um fixo, né? Petucha. Mais uma vez, a Gene soltou essa bola. Mai, em profundidade, nas mãos da Vanessa. Ele teve que atrapalhar ali a Vanessa, porque senão a Gene tava lá no meio de campo. Porque não tem jogo de escape mais. Há um cansaço natural das duas equipes, né? Não, e principalmente da exigência de marcação, de ataque, ó. Jennifer abriu essa bola pra Mike, queria. Foguetinho redevolveu errado. Era pra Jennifer. Os dois lados cansados, né? Não, quando eu falo do Serk, é porque o Serk, quando recupera essa bola vai na mão da Vanessa, ela quer um escape. Não tem escape porque elas estão pré-determinadas a somente marcar agora. Elas vão marcar o tempo todo. Só que a entrega delas é tão grande que elas não têm mais força para atacar. Então elas vão ter que saber sofrer até o final. E aí a Bebel, daqui a pouco ela pode parar ou não, ela já botar o goleiro linha. Porque não tá dando certo isso aí, ó. Menos de 5 minutos. Boa roubada de bola. Pode ser para matar o jogo. É. Não tem perna. É, pois é. Não tem perna. A Camila ali. Ou você termina um ataque, né? Dando um chute. Mas tentar o drible sem perna, daqui a pouco tem que voltar para trás para justamente tentar voltar a marcação. 4,5. Tá aí. Buscava a Aline. Menos de 4,5 para o fim. Estamos juntos! CBFS TV e Nosso Futebol jogando junto pela Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Vamos entrar na casa dos 4 minutos. Aí no detalhe, a Thay pra você. Olha a posse. É isso. Olha a posse de bola. Jenny. Rúbia. De volta em quadra, Rúbia. Aí a Jenny. Foi travada e tá sem goleira. A bola não chegou na linha. A Rúbia ajudou. O Nando boladaço, cara. Foguetinho, foi travada. Eu não sei se a Leões da Serra tem goleira linha, porque tá na hora de parar pra ter uma goleira linha. E a Bebel, tem que pensar, porque a Jennifer não tá no seu melhor momento de goleira linha. Pois é. Petucha.
É o corte da Petucha. Vai arriscar daí. Petucha! Tentou resolver sozinha. Se lamenta demais, hein? Aí a Vanessa vai lá, aproveita. De novo a Petucha aí pra você, ó. Também se ela faz esse gol, ela se consagra, né? O Nando ficou louco com aquela falta. É. Né? Que possivelmente nós não temos o... Eu não vi o replay ainda, mas... Possivelmente pode ter acontecido, né? Porque era uma situação clara de gol. Poderia ter uma situação clara de gol ali, se não há um desequilíbrio. Ao meus olhos aqui parecia um desequilíbrio. O jogo é muito bom. O jogo é ótimo. E essa reta final com a gente junto. Inclusive até esqueci de fazer a nossa lista. Galera, do crack, o crack, jogo, né? Tá tão bom que caixa, nem escolheu, né? Isso que eu ia falar. 3 minutos pro fim. Bola pra equipe das Leoas. Vamos definir já já, hein? Eu já vou dar meu palpite, Vanessinha. Vanessinha, goleira camisa 1. É. Da equipe da SERC. Bom palpite, hein? Palpite não, né? Bom voto. Olha essa jogada aí, rápida. A bola foi travada, buscou ali a Foguetinho. Uma queda geral, a bola é pra equipe da SERC e o CDB. Eu vou na Aninha, que foi a altura do gol. Por enquanto vai dando a classificação. Olha essa defesa, cara. Olha essa defesa. Olha aí, ó. Aninha. Portanto, Aninha, um voto, Vanessa, um voto. E o seu voto, hein, Lucas? Olha, vou votar na Bruninha pela raça que ela tá tendo aqui como fixa. Bruninha, portanto, da equipe da SERC. Três nomes da SERC, hein? Ótima votação, hein? Ótima. Porque a Bruna também foi uma gigante, assim como a Aninha. A gente vai saber. Ó, vai parar o jogo aí? Vai parar o jogo, a Bebel parou o jogo. Vamos ver agora. Escolhemos três nomes da SERC. A votação vai ser aberta. Se nada mudar, o público escolhe. Ludmilla na 5, acreditando até o último segundo. Tá? Petucha na 1 aqui, porque a Gi vai entrar no goleiro aqui. E a Laura é na 2. Vocês sabem o que tem que fazer. Se elas começarem a subir, o jogo de ela tá entrando. Então assim, cara, a gente tá na cara do gol. A gente não faz o gol porque a gente tem que ter mais, um pouquinho mais de frieza. Às vezes não é uma pancada, é só colocar a bola. Tá, acredita. Ó, a primeira eu quero que faça o bate infiltra, tá? Na primeira, porque se elas forem subir, a Laura tocou e a Laura entrou. Se elas forem subir, Mai, você tem o segundo lá, aqui, só que tem a Lud de primeira, Lud. Entendeu? De primeira. E, gente, tu tem que dar o suporte aqui, cadê? Tá bom, ok? Beleza? Já troca agora, tá? Vamos. Não vai acreditar. É isso aí. Vem goleira a linha e tá tramando a jogada. A treinadora Bebel falou, falta frieza, tem que ter frieza. Às vezes não é pancada, às vezes é calma. O Bocão sabe bem disso. É, e agora é a capacidade de execução das jogadoras. Elas sabem o que tem que fazer. Se elas vão executar dependendo de como está o mental, como está a fragilidade física, no final de um jogo, no qual elas já jogaram ontem, que eu sempre falo que isso é repetitivo, porque isso faz prevalecer também. Já era para ter trocado. Vambora, agora quero ver como é que vai ser. A marcação já meio que cansada do CERC, mas muito boa, hein? É a Gi que tá em quadra. Número 13 com a camisa da goleira linha. Tentou arriscar, a Laura, foi travada. 2 minutos pro fim. É praticamente um tudo ou nada, porque é praticamente a eliminação das Leoas. É uma eternidade de jogo, né? É, 2 minutos é muito tempo. Vamos ver a Gi. Arriscou a Gi, preferiu o passe. Mai, dela pra Gi. Mai. Laura. Vem a Gi. Laura mais uma vez, menos de 2 minutos. Ele tá passando, aí ó. Breno. Passe forte, a Bebel vai à loucura. Fala, Lucas. Tem um detalhe interessante, quando há uma falha de marcação, a Vanessa sempre orienta. Por quê? Ela também é treinadora nas horas vagas, viu? Ah! E pelo visto também nas horas preenchidas, né? Porque dentro de quadra vai orientando bem as companheiras. Menos de 2 minutos. Você viu passando antes, né? Na sua tela... A possibilidade da escolha da craque caixa. A não ser que haja algo aí de sobrenatural nessa reta final. Os nomes são aqueles lá.
Você pode votar no YouTube. E aí o seu voto pesa, porque em teoria a gente não vai mudar de voto. Bom corte ainda mais, hein? É, precisa ter um pouco mais de amplitude, porque elas estão muito próximas uma das outras. Tá então, né? Uma jogadora do CERC marca duas. Ah lá, não tem. Tem que ter um pouco mais de amplitude, não é, tem que fechar. Linha. É, exatamente. Você está em igualdade. Estou aprendendo um pouquinho de futsal com o Otávio Bocão. Né? É escanteio ao minuto final. Lá no Instagram eu botei agora. Arroba Octavio Bocão Oficial, porque o C é mudo, né? Otávio Bocão Octavio. Oficial. É Octavio. Octavio. Eu botei uma jogada iniciada faltando 29 segundos lá de um jogo que eu fiz na época que eu jogava no Botafogo, que eu era treinador do Botafogo Helênico. E deu certo. Olha aí, ó. O nosso arquiteto das jogadas ensaiadas. Ó, a Petucha! Tentou a abertura, quase! Quase! A Rúbia! Ia buscar esse empate. É escanteio. Gi. A Rúbia quer a bola. Tentando no meio da área. Volta para a Rúbia. Não conseguiu. 35 segundos. 36. E o ginásio jogando junto, né? Com o Serk. Rúbia. A Mai. Mai consegue ganhar o lateral. 30 segundos cravados ali, ó. Para acabar o jogo. Uma eternidade. Tem muito tempo de jogo ainda. A CERC vai se classificando. As Leoas, matematicamente ainda não, mas a situação é difícil. Com um empate e uma derrota. A Gi arriscou. Rapaz, se ela faz esse gol. Se a Gi faz esse gol. Ela se consagra. E agora a CERC vai furar a bola, né? É a Vanessa. Eu nem vi a votação. Deixa eu ver a votação aqui rapidinho, cara. 12 segundos. Aí domina a Petucha. Toda a vibração do banco da CERC. A Aninha tá ganhando com 70%. Podemos encerrar a votação. Aninha. Ih, rapaz. Vou buscar a bola também ali. Portanto, a Aninha escolhida a craque caixa do jogo de hoje. Merecida, né? E aí acabou o jogo. Agora não tem como. A não ser que é Rio Passe. É, ó. Vai acabar o jogo. Vem ainda, time da CERC. Relógio zerado. Relógio zerado. Vitória da CERC, o CDB. Gol da Aninha. A CERC conquista a classificação. E agora para as Leoas, resta amanhã torcer pela CERC para poder passar pelo índice técnico. A situação é difícil, né? Com um empate e uma derrota. Mas a CERC chega a 3 pontos e se classifica para a próxima fase. E amanhã joga contra a equipe do Stein Cascavel. Que jogo, hein? Que jogo, hein, Bocão? Um jogaço. Um jogo de superação. O CERC que... Não é que tenha chegado desacreditado do jeito nenhum, que o trabalho do Nando é espetacular. Mas, evidentemente, as Leoas da Serra que fizeram um jogo ontem de altíssimo nível, e como é que é o futsal, né? Poderia ter saído com a vitória ontem diante do Stai, que fez o gol no final, e agora está praticamente eliminado de uma competição super importante que abre o calendário do futsal feminino no Brasil. Ou seja... Um baita de um jogo, de muita qualidade, de ambas as equipes. Estão de todas de parabéns, inclusive os dois treinadores, a Bebel, pelo lado do Leões da Serra, e o Nando, que teve a capacidade de potencializar ainda mais essas jogadoras, principalmente na entrega de marcação. Lucas Mendonça, tá com a craque caixa do jogo aí, Lucas? Breno! Mas não escolheu, escolheu? Aninha, camisa 11 da equipe da CERC. Acabou Aninha. Levando o voto. Aninha, camisa 11, foi a escolhida. O Lucas vai puxar ela ali, ó. Ah, já tá passando aí, já. Já chegou. Ela já esperava, né? Fez o gol da vitória. Vai lá, Lucas. Além de uma partidaça, né? Sim, exatamente. Lucas. Estamos aqui com a Aninha, autora do gol. Ela que martelou, Aninha.
Claro, você tá jogando já a Copa Pelézinho, mas chegou esse ano na equipe, estreia com a equipe na competição nacional de grande porte, que é a Supercopa. Uma grande partida no primeiro tempo. Fala um pouco como foi essa superação, que a gente sabe do desgaste que foi nesse final de jogo. Muito boa noite. Tô feliz, primeiramente, que o professor me deu uma oportunidade, a menina que me abraçou. Cansado pra falar. Mas queria agradecer a torcida e todos vocês. E o jogo em si, o jogo é com uma dificuldade muito grande. A gente viu, a gente estava até comentando, o time das Leoas ontem foi um time cirúrgico na defesa. Vocês conseguiram ali achar a brecha do gol. Foi um jogo muito aberto, né? Para quem assistiu o jogo, foi um jogo digno de uma grande partida. A gente sabia que esse jogo era a final, que a gente podia ganhar e classificar. E fui abençoada e consegui fazer o gol. Tá certo, então. Parabéns, e eu sei que você tá cansado. Parabéns pelo jogo. Obrigada. Tá aí, então, Bocão. E Breno passou por aqui, a Aninha, jogadora que está estreando aí na Serco CDB nesta temporada, fez a sua primeira partida nessa Supercopa e já marcou o gol que garante a classificação de, não só de, da Serco CDB, como de Mato Grosso do Sul. Leoas da Serra ainda tem chance, mas agora está nas mãos da Serco CDB. Com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas Mendonça, mais um dia aí à beira da quadra com as entrevistas, com as informações. Então, Bocão, a gente volta amanhã com a rodada decisiva no grupo B. A gente só vai definir primeiro e segundo, né, entre Taboão Magnus e o Femali. E no grupo A, aí sim, junto com a Serra, quem que vai passar? Está em Cascavel ou Leoas da Serra? Se ontem eu falei que esse jogo podia ser até uma final, não vai ser mais não. Só uma das duas passa amanhã. Saberemos à noite nas nossas transmissões, Bocão. Eu posso ficar aqui, que já estou ansioso para o jogo de dorme amanhã, então, para definir. Eu vou ficar aqui, não é possível. Fala com o Dani, dorme aí. Vou falar com o Dani. Aliás, agradecer a todos. Parabéns, Lucas, pela grande reportagem. Meu grande amigo, amanhã estaremos de volta para as partidas decisivas, que sábado teremos já as semifinais. Isso. Da competição. E domingo, a grande final, 11h30 da manhã, aqui no canal da CBFS TV, do nosso futebol. É isso aí, a Supercopa Caixa nos dá essa possibilidade de grandes jogos. E todas as equipes, mesmo as que estão de fora, nesse caso a Londrina, que já foi, e possivelmente amanhã teremos, né, um adversário aí, uma equipe já eliminada também. Então, ótimos jogos, amanhã estaremos aqui de volta, merecido pelo que apresentou, principalmente na parte defensiva, o CERC, já classificando o anfitrião da Supercopa Caixa Futsal. É isso. Quero agradecer demais. Você curtiu com a gente toda a transmissão. Teve apagão, teve o plantão. Você curtiu, muito obrigado, cara. Você esteve comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça, com o pessoal da Libras também, o Pedro, o Gabriel, que estiveram com a gente também. Perdão, Paulo, Paulo junto com a gente para fechar essa jornada, junto com ele, junto com o Gabriel, toda a nossa turma. Na tradução também para Libras. Novidade na nossa transmissão. Amanhã voltamos. 15 para as 5, hora de Campo Grande. 15 para as 6, hora de Brasília. Com os dois jogos decisivos dessa fase de classificação, tá? Um grande abraço e até amanhã. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol. Jogando junto na Supercopa Caixa. A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos,
A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro.